Eu sou Juscelino Araújo da Nova, 50 anos. Nasci na Getúlio Vargas, no Bosque, Ladeira da Maternidade. Senhora rainha da floresta, dá-lhe a força, dá-lhe o lasca pra cantar nessas malocas, cruzindo desse lugar. Eu sou de uma família do Nordeste, de repentistas, tocadores, família do Vila Nova. Tem muita gente, meu pai tocava, meus tios, toda a família. Mas que nunca no inverno duas águas vão rolar. Enche Bahia, cadê a velha cidade nova? Aeroporto. Eu tenho uma certa tendência a fazer música que tem ritmos nordestinos, xaxado, xote, baião, maracatu, essas coisas, que puxa, que me dá mais força, que eu acho que vem mesmo de raízes. Vou pegar o pé.